Que a pandemia Covid-19 teve um impacto na saúde emocional da população mundial, isso todo mundo já sabe. O que talvez você ainda não saiba é que a proteína spike presente no vírus da Covid-19 e nas vacinas pode influenciar o seu bruxismo. Vamos entender como isto acontece? A proteína spike é uma parte do vírus SARS-CoV-2 e está presente também nas vacinas para estimular a resposta imunológica, mas em algumas pessoas pode gerar um processo inflamatório sistêmico mais intenso. E como isso pode afetar o seu bruxismo? A inflamação sistêmica e a neuroinflamação pode impactar na produção dos neurotransmissores, como a serotonina, a dopamina e o GABA. Em especial, a inflamação intestinal, onde há grande parte da produção desses neurotransmissores. E o resultado disso? Maior tensão muscular, ansiedade e, consequentemente, um aumento do bruxismo. E agora, o que fazer para equilibrar? A boa notícia é que podemos modular essa resposta inflamatória. Estratégias como alimentação anti-inflamatória, suplementação e manejo do estresse ajudam a reduzir os impactos da proteína spike no seu organismo. Suplementos como ômega 3, curcumina, magnésio, antioxidantes, regulação do sono e terapias integrativas podem te ajudar. Se sente que está passando por esse problema ou se este tema te interessa, curta, compartilhe e mande para alguém este conteúdo sobre bruxismo e saúde integrativa. Um grande abraço!